Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Os vossos mandamentos ensinam.
ensinai-me. Firmai os meus passos em vossos caminhos. Ó Senhor, ouvi a minha justa causa, escutai-me e atendei o meu clamor. Inclinai o vosso ouvido à minha prece, pois não existe falsidade nos meus lábios. De vossa face é que me venha o julgamento, pois vossos olhos sabem ver o que é justo. Provai meu coração durante a noite, visitai-o, examinai-o pelo fogo, mas em mim não achareis iniquidade. Não cometi nenhum pecado por palavras, como é costume acontecer em meio aos homens, seguindo as palavras que disseste. Andei sempre nos caminhos da aliança. Os meus passos eu firmei na vossa estrada, e por isso os meus pés não vacilaram. Eu vos chamo, ó meu Deus, porque me ouvis. Inclinai o vosso ouvido e escutai-me. Mostrai-me vosso amor maravilhoso, vós que salvais e libertais do inimigo, quem procura a proteção junto de vós. Protegei-me qual dos olhos a pupila, e guardai-me a proteção de vossas asas. Longe dos ímpios violentos que me oprimem, dos inimigos furiosos que me cercam. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Firmai os meus passos em vossos caminhos. Levantai-vos, ó Senhor, e salvai a minha vida. A abundância lhes fechou o coração, em sua boca só palavras orgulhosas. Os seus passos me perseguem, já me cercam. Voltam seus olhos contra mim, vão derrubar-me. Como um leão impaciente pela presa, um leãozinho espreitando de emboscada. Levantai-vos, ó Senhor, contra o malvado,
com vossa espada abatei-o e libertai-me. Com vosso braço defendei-me destes homens, que já encontram nesta vida recompensa. Saciais com vossos bens o ventre deles, e seus filhos também hão de saciar-se, e ainda sobras deixarão aos descendentes. Mas eu verei justificado a vossa face, e ao despertar me saciará a vossa presença. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Levantai-vos, ó Senhor, e salvai a minha vida. Aprontai a vossa mente, sede sóbrios e colocai toda a vossa esperança na graça que vos será oferecida na revelação de Jesus Cristo. Como filhos obedientes, não modeleis a vossa vida de acordo com as paixões de antigamente, do tempo da vossa ignorância. Mostrai-me, ó Senhor, vossos caminhos, e fazei-me conhecer a vossa estrada. Senhor nosso Pai, Deus santo e fiel, que enviastes o Espírito prometido por vosso Filho para reunir os seres humanos divididos pelo pecado, fazei-nos promover no mundo os bens da unidade e da paz. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Bendigamos ao Senhor, graças a Deus.